Feliz aniversário. Interrompemos nossa programação para a transmissão da propaganda eleitoral gratuita, de acordo com a Lei 9.504 de 1997. E logo mais, TV Brasil Animada. São Paulo, julho de 1990. O mundo ainda comemorava a queda do Muro de Berlim. A Europa se libertava de um marco do comunismo. Enquanto isso, na América Latina, um encontro selava a criação do Foro de São Paulo. Um grupo político com viés ideológico comunista de esquerda, liderado por Lula e Fidel Castro. A semente de um projeto de doutrinação e domínio político foi plantada em nossa pátria. As consequências estão sendo sentidas quase 20 anos depois. E nós fomos criando uma consciência na esquerda da América Latina e hoje todos aqueles que participaram do Fórum de São Paulo chegaram ao poder. Cuba é o país mais atrasado do mundo. A Venezuela está devastada. O Brasil, governado pelo PT durante 13 anos, está em sua maior crise ética, moral e financeira da história. Estamos à beira de um abismo. A corrupção é uma chaga. A violência assusta as nossas famílias. E o desemprego tira a esperança de milhões de brasileiros. Como na Venezuela, tão admirada por Lula, Dilma e Haddad. Fizeram de Brasília um balcão de negócios e muitos deles já estão presos. Mas o vermelho jamais foi a cor da esperança. O vermelho é um sinal de alerta para o que não queremos para este país. Eu acho um absurdo um presidiário que, se ele está preso, ele é tão bandido quanto qualquer um outro. A maioria dos chefes do tráfico, eles comandam um morro através da... dentro da prisão. O Haddad, ele vai ser só um bonequinho que você compra em uma feirinha e o Lula vai ser a cabeça de tudo. Sou mulher, sou negra e, acima de tudo, brasileira. Vamos mudar esse país. Chegou a hora. Só depende da gente. PT nunca mais. A nossa bandeira é verde e amarela. O nosso partido é o Brasil. Começamos esta caminhada com uma simples palavra. Gratidão. Adeus, em primeiro lugar, pela vida de Bolsonaro. Tentaram tirá-lo de combate, mas a determinação só aumentou. Gratidão pela votação no primeiro turno de milhões de brasileiras e brasileiros. Chegamos até aqui com a verdade, com opiniões firmes e com Deus acima de tudo. Jair Messias Bolsonaro, 63 anos. Casado com Michele Bolsonaro. Nascido no interior de São Paulo, serviu com muito orgulho o Exército Brasileiro de 1971 a 1988. Bolsonaro é pai de 5 filhos, 4 homens e seu xodó, a pequena Laura. Educar um filho homem, né? É fácil, né? Vai jogar bola, dá um carrinho nele, fala palavrão também. E quando vê uma mulher é diferente, tá certo? É completamente diferente, né? Inclusive é uma confissão, né? Eu já estava... Eu já tinha decidido não ter mais filhos, estava vasectomizado. E havia combinado isso com a minha esposa, que já tinha uma filha, eu tenho uma enteada em casa, né? A minha esposa era mãe solteira. Ela falou até pela manutenção do casamento, né? Que a realização, em grande parte das mulheres, é ter filhos, né? E eu fui no Hospital Central do Exército, desfiz a vasectomia, mudou sim muito a minha vida. Com a chegada da Laura, que eu agradeço a Deus, é a minha
a minha esposa por ela. Te amo. E um beijo, como é que fica? Valeu, pessoal. Um abraço a todo mundo aí. No Congresso Nacional, Bolsonaro tem orgulho de dizer que nunca fez conchavo, nunca manchou seu nome ou a sua honra. Bolsonaro é honesto. Raridade hoje em dia na política. Firme, sempre defendeu os valores da família e foi voz forte e dura nos momentos em que o país mais precisou. Chegou a hora de o Brasil se unir, virar a página do passado que não queremos de volta e eleger um presidente que vai fazer essa nação crescer e melhorar de verdade a sua vida. Precisamos sim de políticos honestos e patriotas. E mais do que tudo, um governo que saia do cangote da classe produtora. Temos certeza que dessa forma seremos uma grande nação. Brasil acima de tudo! Uma onda de violência tomou conta do Brasil. Nos últimos dias, multiplicaram-se os ataques e até assassinatos motivados pelo ódio de alguns seguidores do candidato Jair Bolsonaro. Um deles matou com 12 facadas um pai de família só porque ele afirmou que votava no PT. Vamos fuzilar a petralhada aqui do Acre! Morreu um homem de bem, respeitado por todos em sua comunidade. Hoje, uma vida foi ceifada por conta da intolerância, do ódio que ele mesmo pregou. Ele mesmo fica incitando a violência, ele mesmo sofreu com a violência, né? Eu tô em pânico. Eu tenho medo. Diversas mulheres passaram a ser agredidas nas ruas do país. Uma jovem de 19 anos afirmou ter sido arrastada por 3 seguidores de Bolsonaro e teve uma suástica nazista entalhada no seu corpo com um canivete. Foram mais de 50 atos de violência. Até a placa, que homenageava a memória de Marielle Franco, assassinada num crime político bárbaro, foi destruída por um deputado ligado a Bolsonaro, que postou a foto com orgulho em suas redes sociais. Eu e Daniel quebramos a porta! Este é o Brasil de Bolsonaro. Se a violência já chegou neste nível, imagine se ele fosse presidente. Pro ódio é sempre não. Vamos com Haddad e Manu. Vamos votar 13. Vamos votar no amor. Minhas amigas e meus amigos, eu tenho fé que juntos venceremos as injustiças. Queremos um Brasil de paz para todas as famílias. E paz se constrói garantindo direitos. Direito a 3 refeições por dia, direito a emprego, salário justo, saúde, educação e oportunidades para todos. Eu acredito no Brasil e no povo brasileiro. É todos pelo Brasil. Meu futuro presidente é o cara. Formado em Direito, mestre em Economia, é professor universitário. Seu maior ídolo era o avô e sua maior paixão, Ana Estela, com quem está casado há 30 anos e tem 2 filhos. Foi ministro, criou o ProUni, o FIES sem fiador e abriu a universidade para todos. Foi prefeito de São Paulo, onde ganhou vários prêmios internacionais. O cara fez tudo isso e ainda toca guitarra. Vamos juntos, todos pelo Brasil. Meu futuro presidente é Fernando Haddad. Em 500 anos de Brasil, nós nunca tivemos alguém da capacidade do Haddad para fazer o que foi feito para a educação nesse país. Agradeço a Deus e a você que me ajudou a chegar ao segundo turno. Nossa luta é por democracia, que é e sempre será o melhor caminho. Nossa campanha é da sinceridade e da paz. Contra os ataques e as mentiras pelo WhatsApp, prefiro continuar jogando limpo com você, falando a verdade olho no olho. Sonho com um país mais justo e soberano. Nosso hino nacional fala de uma pátria mãe gentil, que cuida dos seus filhos, não deixa ninguém para trás e garante oportunidades para todos. Esse é o meu compromisso. Haddad vai implantar o programa Meu Emprego de Novo, retomando as obras paradas do governo e investindo pesado na construção civil. Haddad vai retomar o salário mínimo forte, aumentando o poder de compra dos brasileiros para fazer a roda da economia girar. Haddad vai criar o ensino médio federal. As escolas federais irão adotar escolas de ensino médio com baixo desempenho, oferecendo formação continuada aos professores, banda larga, esporte e cultura. É hora
de olhar para frente. Mesmo que você tenha votado em outro candidato no primeiro turno, eu quero conversar com você. Essa campanha não é de um partido, é de todos que querem mudar para melhor o nosso país. Serei o presidente do povo brasileiro que vai defender o nosso território, nossas riquezas e nossa soberania. Vamos nos unir, a hora é agora. Quero contar com todos que são a favor da democracia e dos direitos do povo. Seu apoio é muito importante para que o Brasil vença esse imenso desafio. Eu conto com você. Eu quero ver meu povo com trabalho e garantir o pão. Eu quero a Tajaê, felicidade aê. Meu presidente é minha voz. Eu quero a Tajaê e tamo junto aê. Pelo Brasil, por todos nós. Todos pelo Brasil. Eu vou de 13 porque eu quero a paz reinando nesse país. Sempre 13, 13, 13. 13.